Como dividir o amor de uma forma saudável? Bom, amando também, né? Sim. É... Já que a relação deixou de ser só com você, ame aquela criatura também. Você jamais amará como a mãe. E aí eu faço uma ressalva, porque eu sei que tem mãe que não presta. Mas eu estou falando mãe-mãe, mãe, mãe, mãe de verdade, Sim. não a que simplesmente teve, a criança. né? pai-pai também. também, não tem uma diferença. pai não prestar é mais comum, né? É, é, mais, é mais fácil. É mais, mais, mais usual. Fácil, mais fácil. Né? Minha mãe dizia uma coisa interessante. Ela dizia, filho só tem mãe. Eu demorei muito tempo para entender isso que ela dizia. Hum. Mas depois a clínica me mostrou o que, é que ela queria dizer. O consultório me mostrou o que ela queria dizer é que, de fato, na hora de uma ruptura do, da relação, a mãe, quando é mãe de verdade, ela toma a frente. O pai não toma, ele não faz tanta questão assim. Óbvio uhum. que há exceções. Sim, sim. Mas você há de convir que um filho, no final das contas, acaba sendo um pedaço daquela mulher. Né? Ele foi feito dentro dela, ele se separou dela, e isso é uma relação que nós homens nunca vamos saber... Como é, por mais que a gente ah, ame o Por mais filho, você né? que a ligação é maior para mãe. Não tem é, você quer ver uma coisa simples? Vocês estão esperando um bebê no terceiro mês, por algum motivo essa, essa mulher perde o bebê. Para o peso para o homem é muito diferente do peso para a mulher. Ah, isso é. Mas muito diferente, né? Eu é. eu tenho pacientes que até hoje quando tem filhos adultos quando elas falam de quantos filhos têm elas incluem Sempre. os que perderam que louco é é muito interessante eu nunca vi um homem incluir um filho que não nasceu é tipo não nasceu o homem mais é não nasceu não era não era nem um ser humano mas as mulheres incluem eu tenho muitas pacientes que incluem então ela tem quatro filhos e perdeu dois então ela diz eu tenho seis filhos dois não nasceram é o é trauma é gigantesco é. né, sempre, né? Ela, ela girou ali né ela teve aquilo ali dentro é dela, então... o, o significado né o significado para ela é diferente é diferente para o homem também é. agora você acha que dentro dessas relações eu vejo muitos caras por aí que é, vão ao extremo disso de pô, é deixado de lado dentro de casa né o cara não se impõe o cara ele não ele não exige um respeito ali que ele deveria e aí muitas vezes ele passa uma vida sendo pisoteado, né, dentro da própria casa, que falar pra... pela própria família que não respeita ele, o que o cara fala, ele não é, não é levado em consideração, as várias outras pessoas que estão em torno ali tem muito um peso muito maior no que se fala do que ele mesmo. Essas pessoas elas é, é um problema interno, é, isso é muito comum você vê isso na sua clínica. É uma falha de estrutura da relação. Uhum. né já o negócio começou errado desde o começo uhum. e é bom você perdão e é bom você trazer isso para a gente colocar uma coisa que é importante ser dita uhum. há muitos relacionamentos abusivos de homens para mulheres sim há muitas mulheres que são abusadas em relacionamentos abusivos sim. mas também há mulheres abusivas Total. né há homens que passam por relações abusivas, uhum. só que é mais difícil de perceber porque, se eu coloco o discurso na boca de um homem, não tem o impacto que tem se eu coloco na boca de uma mulher. Se um homem diz assim: ah, A minha mulher não gosta de tal amigo meu, ela não quer que eu, que eu tenha amizade com ele, ela vive controlando minhas redes sociais, ela vive olhando meu celular, ela vive querendo que eu não faça tal coisa, ela não gosta que eu frequente tal lugar, Isso tudo parece normal. Agora pegue esse mesmo discurso e coloque na boca de uma mulher, uma mulher dizendo: é, meu marido não quer que eu tenha amiga com, não quer que eu tenha amizade com fulana, ele olha meu celular, um macho ele não quer que não é? Uhum. Aí automaticamente vai dizer, mas você não percebe que você está numa relação abusiva? Uhum. Você não percebe que isso é um abuso? É um abuso, mas também é um abuso quando é a mulher que faz. Sim, claro. Né? E é preciso entender isso. Então, quando você fala desse tipo de relação, você está falando de uma pessoa que, muito provavelmente, desde o início da relação, tinha muito medo de não ser amado. Uhum. E por medo de não ser amado, uh, colocou lá um, uma, uma impossibilidade de negociação. Ele ah. nunca negociou, porque eu tenho o tempo inteiro que está negociando com a humanidade do outro. Uhum. É a minha humanidade com a sua. E a gente só negocia essas humanidades aqui. Não sou eu que mando, não é você que manda. E é preciso entender sempre também isso que numa relação no mínimo nós temos três pessoas, né? Eu, você e nós. Sim. Eu e o nós não apago eu e o você. Então tem coisas no eu que não dizem respeito ao nós, tem coisas no tu que não dizem respeito ao nós. Sim. Né? Porque o eu e tu são estruturas, o nós é uma terceira pessoa, é um terceiro elemento. Há pessoas que por medo de perderem o amor do outro não conseguem construir o nós. E aí vão se anulando, se anulando, se anulando. Quer sejam mulheres, quer sejam homens, mas é preciso ter atenção, sim, com Mas isso. Mas é comum isso, o cara que é pisoteado, é... de repente, ele tem. Os... Eu não sei se é... muitas vezes o cara que é pisoteado é porque ou ele aprontou alguma e ele se sujeita a isso, porque ele tem uma merda muito grande atrás e ele não quer colocar tudo para ser discutido. E aí, muitas vezes, o filho vai numa da mulher também e, mano maltrato o cara da mesma ah, forma. Ah, não, pera lá. É, mas aí isso é louco. Mano, isso é mas rico, mas rico, isso é, você é a construção rico. de relações que aí é individual. Cada um tem que cara, saber que relação de... que você está construindo. Não é mulher e pelos filhos. Eu acho vi... assim. Não, só assim, minha opinião, né? Você vai entender onde você está e se você vai fazendo e vai se anulando, aí você. É, não, Mas nesse caso é mais do que isso. Eu estava falando da relação do homem com a mulher. Uhum. A relação do homem com os filhos é outra, também é outra relação. Também acho, e esse homem precisa entender que a relação dele com os filhos, como ele também precisa entender isso, não é uma relação horizontal, é uma relação vertical. Hum. Lembre-se que nós somos mamíferos. E nós somos como quaisquer outros mamíferos. Então, uma criança ou uma adolescente é um filhote de mamífero e vai testar como qualquer mamífero testa. Está sua paciência. Que não vai testar quem é que manda aqui. É, quem que é o... Exatamente. Né? E aí quem é o cachorro que late aqui nesse canil? Então, eu tenho um cachorro que ele é muito ligado a mim, eu a ele, e certa vez, uma única vez, quando eu fui colocá-lo para fora de um lugar que ele estava, ele rosnou para mim. Ah, Aí você mostrou que a mandar. Né? Eu eu dou casa, comida, dou tudo àquele infeliz, ele rosnar para mim. <laughs> é, ah, sim. que louco. Cara, eu, eu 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 virei um bicho, eu rosnei para ele muito mais alto. Uhum. Mas eu rosnei mesmo ele muito mais alto. Eu comecei a latir para ele com muito ódio. Ele arregalou o olho, baixou o rabo, ele nunca mais rosnou para mim. Mandou quem manda. Né? É, que Você o cachorro que late manda, né? aqui sou eu. Então, quem tem filho, precisa parar com essa história de ter medo de não ser amado pelos filhos. Sim, sim, tem. Porque está muito na moda a história, ah, esse meu filho não me ama, não tem medo disso não. Tenha medo de não ser respeitado pelos seus filhos, porque é impossível eu amar quem eu não respeito. Um filho só lhe amará se ele tiver respeito. E para lhe ter respeito, ele tem que entender quem é o cachorro que late ali dentro. Ah, eu sou o melhor amigo do meu filho. Não, não é. Esquece. Não é. Você é pai, sua função é, é educar, pai. é proibir, é dar limites, é dizer não. É colocar interdições, é pode, não pode. Não, não é melhor amigo. Melhor amigo, talvez você vá ser. Quando você tiver 40, 50. E ele for irmão, casado e aí, já e aí. tiver outros filhos também, tudo bem. Mas enquanto você está fazendo um ser humano existir. Não, não, não. Aí é outro lugar. Eu estava falando do lugar do homem e mulher. Agora, pai é feito filhos que às vezes dizem. Ah, eu não quero que minha mãe namore. Hã? Ah, que história é essa? Se liga, como assim isso? Deixa sua mãe em paz. Né? Não é só deixa sua mãe em paz. A pergunta é: vem cá, garoto, você vai dar à sua mãe o que ela precisa? Não vai. Não, não Nem entendo. é a sua função. Claro. Né? Então vamos entender aqui que sua mãe é uma pessoa. A mulher que ela é, é outra pessoa. Porque a gente também faz essa confusão. A gente confunde a mãe da gente. Com a mulher do nosso pai. Se você assistiu esse corte até aqui, com certeza vai gostar do episódio completo com Marcos Lacerda. Você vai entender como ter sucesso no amor. Muito legal o episódio completo. Se inscreva no canal, deixe o like, colabore aqui com a gente e até o próximo Pulgado Podcast. Grande abraço, valeu.